Polícia Militar, iniciou a semana aí com uma tragédia, né, na nossa corporação. É um policial, um valoroso policial militar nosso, um policial que sempre se destacou no operacional, atendimento de ocorrência, abordagem na nossa cidade, abordagem a suspeito, diversas conduções. É um policial que se destacava na parte operacional e também ali, a sociedade o reconhecia, né, como um policial valoroso aqui na nossa instituição. E, infelizmente, ele tirou a sua vida, né, mas não tira o mérito dele, né, ou do trabalho dele. Todo o destaque que ele teve durante a sua vida profissional aqui no 15º Batalhão, nós o reconhecemos e a sociedade também, né? E aqui nós mandamos um abraço, né, para toda a família dele. A Polícia Militar acolhe a família dele, porque ele, a família dele hoje é a nossa família também, né? Nós somos todos irmãos, estamos juntos para apoiar a família do soldado Vinícius, né, nesse momento difícil. Estamos sempre juntos, unidos, né, porque a Polícia Militar, ela tem por tradição ser uma família. Então, nesse momento difícil, nós também estamos juntos. Tivemos o acidente do senhor Jerônimo e da senhora Lorena, aqui na rodovia 364. A Polícia Militar também esteve junto da família, acompanhando ali o cortejo, sinalizando, né, para que todos os familiares pudessem acompanhar ali o velório, bem como também ali o sepultamento. E na madrugada dessa sexta-feira, início dessa sexta-feira, o senhor Paulo Winder foi alvejado aqui nas imediações aqui da nossa feira coberta, né, da MT-100, indivíduos, né, em um veículo não identificado, passou e efetuou esse disparo de arma de fogo. Né, nós temos a informação de que o senhor Paulo, ele era usuário contumaz, né, de entorpecente, né, e a gente, hoje, as linhas de investigações que foram passadas para a Polícia Civil, é que possivelmente essa morte dele, esse homicídio, possa estar envolvido com o tráfico de drogas. E a população, ela pode auxiliar a Polícia Militar a fazer os seus trabalhos de qual forma? Então, Bruna, a Polícia Militar, assim como nessa situação do homicídio durante a madrugada, foi acionada através do número de emergência, né, o 190, nos informando dessa ocorrência, bem como outras, assim o é, né, a Polícia Militar é acionada através dos seus números de emergências, tanto o 190, que é o 90, e também nós temos um número funcional que está 24 horas por dia na viatura para atender as necessidades da comunidade, que é o 66-99680-9744. 66-99680-9744.